Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Rotário da Vida. Sou Yokai. O vídeo de hoje é uma OCP, uma oficina de criação de personagens, mas ela é um pouco baseado também no contexto do Covid-19, no sentido de eu fazer uma elaboração aqui teórica sobre um tema específico que me veio na cabeça agora há pouco. Eu queria fazer um registro, não sei. Que significa mais ou menos assim, que até acho que eu vou colocar de título no vídeo. Que viver em sociedade é como se viver com uma guilhotina no pescoço. Ou ser a guilhotina ou estar com a guilhotina. Viver em sociedade é essa dualidade. Ou você é uma guilhotina ou você está com a guilhotina. Ou seja, você afeta alguém ou você é afetado. E no contexto de a pandemia, isso é um pouco claro no sentido de que, até dá para jogar a tela daqui a pouco, mas, por exemplo, cada ação que a gente tem para conosco mesmo e também para com os outros. A gente pode, por exemplo, andar pela rua, né, fora da quarentena, e pôr em risco, principalmente os outros, né, porque é o exponencial, então a gente não só põe em risco a nós mesmos, mas principalmente a gente, como agente exponencial, vetor do Covid, a gente põe em risco inúmeras pessoas ao redor. Então é uma multiplicação constante de risco. Logicamente que o risco maior no sentido existencial de significado se a gente morrer. Então, teoricamente, a gente seria o núcleo, bem teoricamente mesmo, e o ponto de vista mais qualitativo, majoritário, que correria mais risco, teria mais significado. Porém, as pessoas ao redor morrem. Então, mesmo que a gente não morra, a gente pode estar matando passivamente, não ativamente, mas passivamente, ou pondo em risco muitas e muitas vidas exponencialmente falando. Então, pensando em guilhotina novamente, viver em sociedade é ser uma guilhotina quando a gente age, a gente tem ações que afetam, que operam no sentido de causar consequências aos outros ao redor, privando-os, em grande parte, nesse caso de pandemia, possivelmente da vida. Mas isso é um amplo espectro. Por exemplo, a sociedade e a guilhotina também, sim, ter casos de pandemia, onde a gente agir é não necessariamente matar, mas guilhotinar ramos, digamos, possibilidades ou, enfim, potências de existência das pessoas ao redor. Quando a gente pega, por exemplo, e estabelece essa hierarquia social, onde menospreza-se a vida da pessoa e a dar um grau de qualidade dependendo de quantas características ela possui, por exemplo, se ela tem faculdade ou não, se ela sabe ler ou não, se ela tem domínio de alguma profissão ou não, entendeu? A gente poda as pessoas, guilhotina a existência delas, direciona a vida delas, dependendo do quanto ou não elas são adequadas de acordo com uma espécie de teia moral ou tecido social, melhor no tecido social. Por exemplo, se a pessoa nasce com a cor da pele diferente, como uma pessoa parda, negra ou indígena, ela já tem uma pré-determinação de teias cortadas, de pontas cortadas e uma espécie de afunilamento do destino dela, ou seja, uma guilhotina, socialmente falando. Mesmo que ela não necessariamente morra, ou provavelmente ela vai ter uma qualidade de vida, ou um percurso de vida, ou até mesmo uma aniquilação da vida no sentido literal, ou seja, um assassinato ou morte, por causa do contexto da onde ela veio, da onde ela pertence, e por causa da teia e do tecido social, como ele se, enfim, estabeleceu e conduz nas relações humanas. E uma coisa muito importante em fato de responsabilização individual e coletiva, por exemplo, quando a gente vê a pandemia, e agora eu jogo um pouco a teia aqui, a teia, jogo o pano de fundo aqui da tela de fundo, para debater em cima dos dados. Quando a gente tem, por exemplo, um governante que foi votado democraticamente como Donald Trump, e ele exerce liderança, e um parlamento também que exerce a liderança, governo, vereador, deputado, senador, todas as pessoas que são eleitas através do voto, elas são guilhotinas também. Guilhotinas sociais como lideranças sociais. As ações delas geram consequências na teia social. E aqui a gente vê literalmente a consequência que um governante como Donald Trump exerce sobre o seu país, comparado, por exemplo, com outro governante, como o da Alemanha, que conseguiu controlar e contornar
a crise, ou pelo menos até o momento, está conseguindo contornar e administrar a crise da pandemia. Ou seja, eleger uma pessoa é como colocar uma guilhotina em si mesmo, ou seja, se colocar o pescoço na guilhotina, você pode, você está à mercê das decisões desse líder, ou dos interesses, ou enfim, do modo como ele age, do modo como ele pensa. E não só ele isoladamente, mas também do conjunto de ministros, do conjunto político em geral, que está na cúpula do poder e que literalmente gerencia a sociedade, uma sociedade democrática. Então temos aqui o efeito. O efeito, por enquanto, no dia 29 do 4, é 60 mil mortes. Logicamente que com alguma falha também na notificação, então é subnotificado. E também em processo de testagem com mais de 1 milhão de contaminados, também, em certo sentido, não necessariamente subnotificado, mas que não ainda dá, não dá conta de ter teste suficiente para ter o real panorama, o real, enfim, as informações precisas e adequadas e em tempo real, né? Não temos um tempo real, temos um delay de informação, um delay histórico, que pode demorar meses para que a gente saiba o que está acontecendo. Mas voltando aqui, a gente voltando agora para o Brasil, que também tem uma guilhotina política, quando a gente votou, eu não votei, mas eu sou anarquista, mas eu acabei votando no Haddad, mas enfim, mesmo sendo anarquista. Mas quando o Brasil elegeu o Bolsonaro, e elegeu o direcionamento político da extrema-direita, ele botou guilhotina. Mesmo que você não morra, a gente está tendo, pelo menos até o atual momento, a gente vai exponencialmente subir muito os números de mortes, mas a gente matou indiretamente, ou participou da morte, mesmo que a gente não tenha morrido, né? Ou alguns, quem morreu não vai estar ouvindo isso, enfim. Mas também é culpado, em certo sentido, de maneira meio que suicida ou corresponsável pela própria morte, mas corresponsável pela morte de, por enquanto, 5 mil pessoas, que vai exponencialmente subir e vai ficar tanto quanto os Estados Unidos, no mínimo, nesse mês de maio aqui, indo para junho, a gente vai chegar a provavelmente 60 mil mortes. Ou seja, o Brasil, um país democrático, reelegeu a sua guilhotina. E mesmo que você não esteja guilhotinando a si mesmo, quando você sai na rua, porque você não respeita a quarentena, você está guilhotinando esses infectados, alguns curados, alguns em estado de doença apenas, e, por exemplo, e alguns aqui em estado de vida ou morte. Ou seja, as nossas ações são guilhotinas, que além de serem autodestrutivas, ou seja, e se direcionarem a nós mesmos, elas se direcionam, e especialmente nessa época, às pessoas ao redor. E não se enganem que isso não é só uma coisa que acontece em pandemias. A gente sabe muito bem como é que funciona a miséria no Brasil. A gente sabe que as pessoas vivem em cortiços, em favelas, em situações precárias, com uma renda precária, com um preconceito muito forte contra a pobreza, contra a cor da pele, contra o gênero, contra a opção sexual diversa, a gente sabe meio como é que funciona o preconceito. E de um modo ou de outro, em situações de normalidade, entre aspas, a gente tem pessoas morrendo por causa da falta do corte de financiamento, por causa do governo, antes da pandemia, né? Ele cortou o financiamento do SUS, cortou o financiamento da educação, tirou bolsas de pesquisa, que agora se tornam também agregadores dessa guilhotina e da situação onde a gente está inserido agora. Que além de deixar precário o sistema em geral, principalmente de saúde, né, que é o foco, deixou precário o sistema de adquirir, enfim, acúmulo financeiro em grandes potências como bancos ou grandes riquezas, e a pirâmide social ser muito desequilibrada e injusta, onde existem bilionários e pessoas miseráveis e não tem uma distribuição de renda real e uma distribuição das riquezas do país. O que gera que as pessoas que estão contaminadas, por exemplo, a gente viu esses dados esses dias, eu não vou estar com os dados aqui. Mas tem dados de situações, de lugares onde bairros nobres, 200 casos de Covid, 7 mortes, e bairros pobres com confirmados cerca de 100 casos, 60 mortes. Ou seja, uma disparidade social e um genocídio da população mais humilde, da população mais necessitada, por culpa do nosso modo de vida, da nossa irresponsabilidade na democracia e na hora de exercer a nossa liberdade de escolha democrática de voto e votar em um governante que não consegue governar. Temos, por exemplo, eu estava vendo um post de um amigo no Facebook do exemplo da Venezuela, ou mesmo da Argentina.
A Venezuela é um paradigma que é teoricamente um regime de ditadura, não tenho certeza se é ou não, não moro lá. Pela mídia diz que é uma ditadura. Embora tenha sido eleito democraticamente o nosso governante da Venezuela. Mas a Venezuela controlou a epidemia até o momento. E eu não sei onde diabos está a Venezuela aqui. A gente está vagueando aqui. Mais uma hora eu acho. Mas então, lá, sendo um regime com um pulso forte, com um governante decente, a guilhotina de morte, ou mesmo Cuba, quando vamos jogar Cuba. Aqui, ó, temos uma situação quase sob controle. Porque o regime de Cuba, por mais que seja socialista e não seja bem quisto pelos capitalistas e pelas neoliberais, ele tem um pulso muito firme na hora de gerir a sociedade e na hora de tirar a injustiça da sociedade, tirar a pirâmide injusta da sociedade e não genocidar a sua população. Isso acontece também, além em outros regimes como a China, que é um regime que a gente sabe que não é um regime dos melhores, falando no sentido de que não tem liberdade, é um regime opressor em certo sentido, mas eles conseguiram controlar a epidemia lá com um pulso muito firme, então eles não genocidaram a sua própria população. Então eles tiveram uma responsabilidade de liderança, né? Como eles não são eleitos, né? Eles são partido, enfim, partido único, mas eles exerceram uma coisa que as democracias não conseguiram, que é uma coisa até engraçada e um pouco estranha. Que é um pulso muito firme e um direcionamento na sociedade onde essa parcela social não fosse aniquilada e teve mortes, sim, teve mortes, mas não foram tantas quantos poderiam ser. Mesmo a Coreia, aqui temos os dados da Coreia. E a China, em específico, é um país que teve êxito nesse sentido de manejar, através das lideranças, essa crise. Eu estava lá, no caso, observando a Argentina, porque a Argentina é um paradigma de democracia que faz um bom paralelo com o Brasil, como eu vi no post de um amigo. Em dia 17 de março, o Brasil tinha tido duas mortes, e a Argentina, não, a Argentina tinha tido duas mortes e o Brasil uma morte. E depois, no dia 27, se eu não me engano, dia 27, a Argentina estava com 200 mortes, e no mesmo período o Brasil estava com 4.600 mortes. E agora, 2 dias depois, aqui temos o Brasil aqui em cima, estamos com 5 mil, de 4.500 passou para 5.083. Ou seja, do dia 28 para cá, do dia 28, 29 para cá, tivemos mais ou menos uma soma de 600 mortes. É lógico, as contagens são meio que arredondadas, mas de um modo ou de outro, o mesmo período da crise, com administrações diferentes, com guilhotinas diferentes. Em uma das guilhotinas, 5 mil pessoas morreram em pouco mais de um mês. E na outra, a guilhotina, que seria a guilhotina da Argentina, que eu perdi aqui, mas eu acho. Mais para baixo. Na guilhotina da Argentina, tivemos pouco mais de 200 mortes até o momento, com uma pandemia razoavelmente controlada. Mesma coisa no caso de Portugal, da Coreia, no caso do Canadá, eu acho, no caso da Nova Zelândia. E no caso da Venezuela, por incrível que pareça, no caso de Cuba, no caso da China. E é isso. E vou cortar aqui. Esse vídeo é para ilustrar e para mostrar o como funciona a guilhotina social no sentido de comportamento, porque a crise só está assim, tanto no sentido das lideranças que não lideraram, ou seja, porque não tem estrutura governamental, não tem gerência, tem guerra interna, tem atrito, tem conflito de interesses. Tem uma falta de empatia, a gente conhece o Bolsonaro, a gente sabe como ele é um monstro, mas de um modo ou de outro tem todo esse sistema político problemático que causou e ajudou a causar e maximizou o problema da situação. Embora a gente tenha tido ações dos governadores e dos prefeitos em geral responsáveis, eles não seguraram as pontas e vocês, como cidadãos, e eu, como cidadão, não seguramos as pontas. O governo não ajudou no financiamento de ficar em casa, de dar a segurança financeira e dar a segurança existencial para que as pessoas não entrassem em pânico ou não se sentissem desamparadas. As pessoas estão desamparadas na situação nesse atual momento. E vai piorar, de acordo com o que tudo indica, pelo menos no Brasil. Então, não dá para segurar as pontas e vai acontecer e continuar acontecendo um genocídio das populações mais carentes e mais precarizadas e mais historicamente agredidas, de N modos.
E, como eu falei, a gente é guilhotina social quando a gente tem preconceitos epistêmicos, quando a gente tem preconceitos raciais, quando a gente tem preconceitos de gênero, de homofobia ou machismo também. A gente é guilhotina social quando a gente tem atritos, nos mais diversos no cotidiano. A gente é guilhotina social quando a gente vota errado. E, no caso, votamos errado. E a gente é guilhotina social e a gente é responsável e é corresponsável pelo que acontece na realidade. Cada um com a sua parcela, e se a gente sai de casa e é obrigado a sair de casa, ou mesmo que não seja obrigado, se sente livre o suficiente para sair de casa, e pessoas morrem, essas pessoas que estão morrendo, estão na nossa conta. Então a gente também é corresponsável pela morte das pessoas e provavelmente ou por talvez entrarmos em risco de morte também como indivíduo. E isso é uma guilhotina. E é relações sociais, na teia social, no tecido social. A interação na sociedade funciona assim. Funciona agredindo uns aos outros, moralizando uns aos outros e em situações ímpares, deixando uns aos outros morrer ou assassinando indiretamente, passivamente uns aos outros. Quer a gente queira assumir ou não, ou queira justificar, ou queira argumentar ou falar o que quiser. Fato é fato. Relação social é relação social e a gente tem fatos naturais, não são fatos antropocêntricos e nem dá para argumentar muito, são modos de linguagem de descrever a realidade e é isso que a gente descreve. A gente interage de maneira com os vírus, no caso, nesse modo irresponsável, tanto no sentido individual quanto no sentido de gerência, liderança governamental. Seja ela democrática, seja ela não democrática. Pode ter países e tem países que não são democráticos, que podem estar abertos e matando e genocidando a sua própria população. Se não me engano, a Bielorrússia estava assim. Então, são cada caso um caso, cada situação uma situação, cada pessoa uma pessoa, cada governo um governo, cada país um país. E muita gente vai morrer, e muita gente vai continuar morrendo, e muita gente já morreu na história, e vai continuar morrendo na história. Essa pandemia vai passar, outras virão, e a situação pode se repetir novamente. Qualquer momento. E essa OCP de hoje é mais para debater como a gente funciona, como, enfim, corresponsável e como membro participante da teia e do tecido social, quer ele esteja com uma gangrena, com um câncer ou não. A gente direciona, a saúde do tecido social sendo parte e sendo todo. É mais ou menos essa ideia dessa OCP. E acabo por aqui com um pouco menos de 20 minutos de vídeo. Acho que não tem muito mais o que dizer, acho que eu diria que consegui atingir um ponto de raciocínio que eu queria atingir sobre esse modo de interação coletiva que a gente tem. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem e até breve.